Agora eu vou falar um pouquinho de outro arranjo que eu fiz para o Maoka, que é mais uma adaptação, né, da versão original, com algumas pequenas alterações, que é a canção Ringo Oiwake, que é uma canção que eu aprendi, que eu conheci nos ensaios do Trio Kagurazaka. O Trio Kagurazaka é um grupo que eu tenho de música japonesa com a Kitahara Sensei, que é a Tami Kitahara, que é uma grande mestra da música japonesa, que inclusive é uma das impulsionadoras de todo o repertório japonês do Maoka, que a Magda inclusive estudou Kotô com ela e tal, que é aquela harpa deitada, né? E a Tami canta lindamente essa canção. E nesses ensaios com o Trio Kagurazaka, do qual o Shen Ribeiro também participa, com o Shakuhachi, que é a flauta de bambu. E nesse trio eu toco um pouco de shamisen, que é uma espécie de um banjo japonês, né? Que, como eu falei na outra canção, que eu vou tocar também nessa gravação do Maoka, eu toco o shamisen, que é essa guitarra, como se fosse um banjo de três cordas, que você toca com uma palheta grande, assim, né? E então foi assim que eu aprendi essa canção. E o arranjo original da Missora Hibari é de um filme, em que ela ainda é novinha, ela canta essa canção acompanhada de piano. E ela se tornou um grande nome do Enka, que é esse gênero musical da música romântica, um pouco mais ocidentalizada, mais com harmonias ocidentais, que é uma música que fez muito sucesso no pós-guerra, lá pelos anos 50. É um gênero que ficou muito popularizado. E a Missora cantou essa canção a vida inteira. Tem gravações dela já mais velha, cantando. Como a gente comentou da música Sakura, que tem inspiração na cerejeira, essa é inspirada na macieira, né? Ela fala de despedida. As músicas japonesas, em geral, têm uma grande conexão com a natureza. Tanto a parte puramente instrumental, que procura expressar elementos da natureza, ritmos da natureza, como as letras, que falam muito de coisas da natureza, né? Então, Sakura era da cerejeira, essa é das pétalas de macieira que vão, que o vento vai espalhando. Então a música, ela fala um pouco da sensação de despedida, né? De afastamento das pessoas amadas e as pétalas da macieira que voam. O arranjo dessa canção Ringo, ele tem basicamente o que a gente chama de ostinato, que é uma coisa que fica repetindo, né? Que eu peguei mesmo da versão original. Aqui tem uma harmonia que eu mudei, mas mantendo. Esse ostinato vai acompanhando praticamente toda a música. Tem dois momentos em que esse ostinato se dilui. Um é na própria introdução, né? Que a gente fica... Que a flauta fica improvisando, né? Fazendo sobes e desces, escalas, tá? E no final da parte A... Tarará,
ela fica sozinha. E aí volta. Aí tem um pouquinho de ostinato e já vamos para a parte bem, que também o ostinato não está presente. A gente pontua assim uma presença instrumental, mas na verdade é quase que a voz sozinha. E aí volta de novo pro ostinato. Então essa é a estrutura do arranjo, né? Sempre voltando para esse ostinato, né? Outra coisa que a gente pode ouvir rapidamente, eu vou comentar aqui, é uma colaboração no arranjo do Asadoya. A gente tinha uma primeira versão do Asadoya, da canção japonesa Asadoya, um arranjo mais contrapontístico, um pouquinho mais cerebral e tal, cheio de contrapontos. E a gente, eu sentei com a Magda um dia para a gente pensar uma coisa mais minimalista, uma coisa que fosse mais repetitivo, criando umas harmonias. Ficam esses acompanhamentos em ostinato meio minimalistas assim, acompanhando toda a canção. A gente pode ouvir um trechinho só para entender isso. Agora vamos mudar de ambiente, vamos para o mundo judaico. Um tema que eu tive a oportunidade também de fazer um arranjo para o Mawaka, que é a canção Edodim. Edodim é um poema dos cânticos de Salomão, em que ele fala: Vem, ó meu amado, vejamos se florescem as videiras, se estão abertas as suas flores e se as romãs já estão em flor. Ali te darei o meu amor. Esse tema judaico, já muito tradicional, do folclore, né, já foi muito gravado. E ele usa uma escala que na música judaica eles chamam de Ahava Hava, que é na música árabe, turca, eles chamam de Hijaz, né, que é esses.
essa escalinha de meio tom, aí uma terça menor, que dá uma terça maior com a fundamental. Vocês lembram que a gente estava na música japonesa, a gente tinha esse meio tom aqui? Você vê que é um clima completamente diferente disso aqui. A música judaica mais conhecida é nessa escala, né? O Ravanagila. E aí, o arranjo, a gente tem basicamente... A gente usa basicamente acordes que a gente consegue construir com a escala. Então vamos pensar assim, se a gente tem essa escala aqui, ó, a gente tem esse acorde aqui com notas da escala. Se eu usar essa nota aqui e for para essa aqui, eu tenho um acorde de Mi bemol maior. Esse aqui é um Ré maior, esse é um Mi bemol maior. E se eu descer, né, a gente tem Dó, Ré bemol, Sol e um acorde de Dó menor. Então, basicamente, a música é harmonizada com isso aqui. Ideia que é a respostinha, a melodia vai em terças, né? Né? Como se fosse, a gente tem a melodia principal, né? E aí a gente tem a terça dela. Como se fosse uma sombra da melodia, que é onde a melodia vai, a sombra vai junto, né? E aí, na parte B, aí vira o uníssono, mas a respostinha tem uma espécie de um eco, et do dim. A gente aproveita essa sonoridade do et, né, para dar uma coisa percussiva na voz, né? Et do dim. Tem dois momentos diferentes disso, que são a introdução, em que a Magda canta bem no grave, né? Dando todo um clima, né, noir para essa introdução. Sobre um pedal. E aí, quando entra o ritmo, aí realmente começa a harmonia, a melodia em terças e tal. E depois tem um intermezzo instrumental também. Citação de uma outra música judaica, né? Então, compreendido essa ideia do arranjo, vamos escutar uma vez a versão completa do Malaca cantando Edodim. Thank you.
mostrar agora algumas contribuições que não são exatamente arranjos, mas são ideias que vão surgindo nas gravações ou nos ensaios e que vão contribuindo para amarrar assim, a finalização do arranjo e tal. Uma das que eu acho que foi muito marcante, que acabou até virando uma faixa independente, que se chamou Vinheta Astrolábio, é uma improvisação que eu fiz durante a gravação das Sete Mulheres do Minho, do Zeca Afonso, a canção do Zeca Afonso, que era toda em um vocal. No começo a gente tinha uma versão até a capela, a Oca cantava a capela, ou seja, sem acompanhamento instrumental, né, só as vozes. E aos poucos a gente foi depois acrescentando os instrumentos. Na hora da gravação eu fiquei improvisando um pouco nessa... querendo dar esse clima um pouco de gaita de fole, né? Porque a gaita de fole tem esse... para quem conhece as gaitas de fole, tem um tubo que fica só dando... um bordão, né? Às vezes tem dois bordões. E o gaiteiro... vai improvisando. Eu tentei colocar ornamentos. Ornamentos típicos de gaita de fole, que são às vezes notas distantes, né? Você vê que o ornamento não é uma nota vizinha, né? É uma nota distante. E acabou que isso acabou virando a abertura do CD do Mauaca, Mauaca para Todo Canto. Abre com esse tema que, na verdade, foi um improviso para introduzir os Sete Mulheres do Minho na versão com instrumentos. Eu acho que a gente poderia ver um trechinho agora do show, a gente vendo essa frase como introdução do... dos Sete Mulheres do Minho, que é a canção do Zeca Afonso, que tem um vocal todo emaranhado, criando texturas de notas dissonantes, assim, fica muito impactante, né? A ciranda indiana é uma concepção que a Magda fez para o cirandeiro. Ciranda é uma canção de ciranda muito conhecida, né? Cirandeiro, cirandeiro, ó, a pedra do teu anel brilha mais do que o sol. E essa... mas dando um clima oriental, né? Então tem um ostinato, o clarone faz o papel de baixo, faz um... a melodia. O que eu achei interessante é que nessa gravação da ciranda, no estúdio, eu fiquei improvisando no acordeon algumas melodias de ciranda, né? Por exemplo, tem o... Eu tava na beira da praia, ouvindo as
a segunda parte. Essa ciranda que me deu foi Lia, que mora na ilha de Itamaracá. Essa ciranda que me deu foi Lia, que mora na ilha de Itamaracá. Esse tema, vocês vão ver, ouvir um trechinho aqui agora, que eu cito esse tema, mas brincando com escalas orientais. Pouquinho mais adiante, o tema do cirandeiro, eu começo a brincar um pouco colocando em... Vou criando umas dissonâncias, assim, que lembram as escalas orientais. Então, a gente vai criando todo esse clima de citações, e isso acabou se incorporando no arranjo. Na versão final, aí a Magda deu uma organizada nesses improvisos todos, partiturou e acabou passando as frases para o saxofone e tal, e isso virou parte do arranjo oficial, né? Mas são basicamente improvisos de estúdio que vão enriquecendo, né, o arranjo inicial. Bom, essa aula de hoje foi isso, foi um pequeno passeio sobre esses, as ideias que estão por trás, né? Quando a gente vai fazer uma música em grupo, né? Geralmente alguém traz ou uma ideia, ou um tema, ou um arranjo. E essas ideias vão se somando no trabalho colaborativo e vão criando essa cara. Você assiste o show lá, você vê a música pronta, mas a ideia era mostrar um pouquinho esse making of de ideias, de pensamento musical que estão por trás do espetáculo quando vocês assistem o Mauaca. Então, muito obrigado pela atenção. Até uma próxima. Espero que a pandemia acabe logo e a gente possa se rever nos palcos da vida. É interessante a gente reparar. Então, reparem que na hora do instrumental, vamos ouvir uma vez a versão do Mauaca, do Estou me falando todo. Vamos. Por exemplo, tem aquela ciranda. Eu tava na beira da praia. É maior, né? Por isso que não tá dando certo. Que é um gênero que se explodiu, assim, né, nos anos 50.